No ar, o Resenha Tricolor, número 218. Barolo Bueno, mais uma semana que as esperanças vão se esvaindo entre os nossos dedos. Na teoria, ontem nem seria um resultado ruim se a gente não tivesse vindo de uma sequência horrorosa, né? Porque um empate lá na arena, na matemática, não é ruim, mas, cara, time que quer brigar pelo título precisa querer muito mais do que está querendo. Você vê todos os jogos, a gente estava comentando em off aqui, o jogo do Palmeiras, jogo do Flamengo, jogo do Inter, você vê todos os jogos, você vê todo mundo querendo mais, cara. Por isso esse desânimo. Boa noite, Barolo. Você está errado, você está erradíssimo. Você está vendo só o resultado, não é para ver o resultado. Como o treinador do São Paulo falou na entrevista coletiva, vocês são muito resultados, vocês querem resultado, resultado. Tem que ver que o time evoluiu, que nem ele falou, jogou um segundo tempo digno de líder do campeonato. Vocês são muito preocupados em ver resultados, vocês não podem ver resultado. Não tem. Vamos ver o resultado do Flamengo, está ganhando do Goiás. O Palmeiras, o resultado está dando 4, meteram 4-0 no Corinthians. O Inter meteu 4 no Fortaleza. Mas vocês veem muito resultado. Isso aí é bobagem de torcedor. Vocês só querem saber de Atlético Mineiro resultado. goleou. É? Vocês só querem saber de resultado, pô. Para quê? O resultado não interessa. Interessa que o time está evoluindo e já evoluiu para caramba do jogo contra o Bragantino e do jogo contra o Santos. Rodrigo Junqueira e seu sorriso amarelo, sua cara de conformado, é isso, Junks? Não, ainda não, ainda não. Mas é, eu imaginava um pouco essa derrocada, mas, cara, tô um pouquinho frustrado com o que vocês falaram. Acho que a resposta não veio, né? A gente estava esperando um balde de água fria com uma eliminação contra o Grêmio, logo depois uma reação para tentar mostrar ânimo, tesão para ganhar. É o que vocês falaram, todos esses times, até a gente, o Atlético Mineiro também, goleia, tá fim. Puta, tudo isso. Agora o caldo entornou, né, meus amigos? Agora acabou a vantagem, acabou a gordura, acabou tudo, né? São Paulo pôs todo mundo na briga, cara. Era um Todo mundo. campeonato de um time só. Nove Era só o pontos na São Paulo, frente. 7 pontos. A gente podia É, navegar sete. em céu de brigadeiros. A gente conseguiu pôr 6 times brigando pelo campeonato. É Ressuscitou o incrível o Inter que a do gente conseguiu Abel. fazer. Incrível. Mas vamos falar no próximo bloco. Abertura, produção. Assunto da semana, né? É, o empate, jogando mal, cara. O primeiro tempo ruim do São Paulo. Eu acho que isso que desanima um pouco o torcedor. O Barolo vinha falando aqui, acho que é umas 3, 4 rodadas que o perder, o empatar, ele faz parte do campeonato. Mas o que não faz parte é jogar desse jeito, né, cara? Jogar sem brigar, sem tentar vitória, mesmo depois do empate, empatou, tipo, o time não estava procurando muito. Queria entender, Barolo, o que está acontecendo com o São Paulo e principalmente o que está acontecendo com o meio-campo do São Paulo, cara. Para mim, assim, fora o Luan, os três estão jogando muito mal, cara. Dos últimos 9 pontos, a gente fez um. Acho que dos últimos 30 ganhou. Tipo, o São Paulo tá com, depois Pois é. tá com aproveitamento de Z4, né, nos Pois é. últimos. Desde que, sei lá o quê. Sinceramente, eu ouvi muita gente falando aí depois desses resultados aí, que o clima tá ruim, que o Diniz perdeu o vestiário, que estão devendo não sei quantos milhões pro Daniel Alves, que o Tchê e o Diniz não se bicam mais, que, né? Cara, eu acho que por mais que tenha a teoria da conspiração, é inaceitável o que está acontecendo, né? É inaceitável a postura desses caras. É inaceitável um treinador vir dar uma entrevista depois do jogo e falar que o segundo tempo foi digno de um líder de campeonato, que a torcida só se importa com o resultado, que não pode só se importar com o resultado. É inadmissível, cara. Não dá para admitir Tapa na cara, né? a postura que teve contra o Bragantino, a postura que teve contra o Santos, a postura que teve no jogo ontem. Não dá para admitir essa postura. Olha os outros times, cara. Olha o que jogou o Internacional ontem, buscando a liderança. Olha o que jogou o Atlético. Olha a vontade que está jogando o Paulo. Todos os outros times. Vou ficar aqui babando para outro time. Mas olha a vontade que os caras estão jogando. E olha a vontade que jogou o São Paulo. Quantos caras que jogaram ontem vocês acham que estão dando 100% para ganhar esse título aí? É, Não não, estão. embarou.
Ah, mas o Luciano não tá jogando. O Inter perdeu o Galhardo, que é o Luciano deles. Cara, aliás, O problema, na verdade, é que a gente não criou absolutamente nada, né, senhores? Não criou muito, não faz para merecer, não tem aquela jogada que a gente, porra, mereceu o resultado. A gente não jogou nada nesses jogos, nada. Nada, absolutamente nada. Não criou nada, e isso é a preocupação, cara, porque eu acho que ficou batido, talvez, esse esquema tático dele. Acho Mas eu, algo em particular, algo particularmente aconteceu no meio de campo de São Paulo. Porque você fala, ah, tá bom, Reinaldo não jogou bem, mas um outro ataque. O Arboleda vem jogando direitinho. Juanfran, puta, tá suspenso, quebrou o galho. Né? Cara, agora o meio campo do São Paulo acabou. Acabou. O Sara, eu me lembro da transmissão do Caio Ribeiro no primeiro jogo contra o Grêmio. São Paulo jogando bem, ele falava assim, olha, São Paulo tá bem, mas não ganha o jogo porque falta um pouquinho do Sara. No segundo jogo faltou muito do Sara. Nos últimos três jogos faltou muito do Sara. O Igor Gomes virou burocrático, pega a bola, gira e toca para trás. E o Daniel Alves, que era para ser a liderança que a gente estava esperando, cara, sumiu, nessa né? hora não adianta texto de Instagram, cara. Agora é hora de mostrar em campo. Particularmente, eu acho assim, independente de tudo que estão falando, aí o Barolo falou bem, estão falando de grupo, de elenco, de não sei o quê. Cara, independente disso, para mim a má fase passa pelo meio de campo, cara. O meio de campo do São Paulo sumiu, acabou. Ah, o Luciano faz muita falta porque busca a saída de bola. Pô, e o Brenner não recebe uma bola, né? É, e aí o Luciano, de repente, virou o Messi. Ele é muito importante no esquema, ele é animal, bom pra cacete. Até me dá uma pontinha de esperança no jogo quarta-feira, mas, cara, o Luciano não tá, acabou o time. O Inter tá sem o Galhardo e não acabou o time nenhum. É o técnico de uma tecla só, Barolo? Como é que é, cara? Porra, não tô conseguindo. Eu não consigo mais achar qual é o problema do São Paulo, cara. Então, o problema é o seguinte: olha onde o Sara jogou ontem. O Sara jogou atrás do Juanfran. O Daniel Alves começou o jogo de centroavante. E aí você fala: ah, o São Paulo tem dificuldade de jogar contra time retrancado. O Bragantino dominou o jogo inteiro, não jogou retrancado. Foi o mesmo. Santos jogou retrancado. E o Atlético Paranaense não fez uma coisa nem outra. Nem dominou o jogo, nem jogou retrancado. O São Paulo não está sabendo jogar contra esquema nenhum mais. Ninguém. Não é só contra o esquema de. Não é contra quem joga retrancado, quem joga no ataque. Não está sabendo jogar com esquema nenhum. E eu acho que as variações que esse treinador faz, que ele é muito limitado, gente. Ele é muito limitado. As substituições são as mesmas, as alterações as mesmas, a maneira de jogar é a mesma. Não adianta, agora o São Paulo é um time manjado, um time sem brio, um time sem vontade, um time sem força. A tendência é essa mesmo. É o que você falou, meio de campo sumido. Aí o Daniel Alves sumido, o Reinaldo omisso. São esses caras que você depende desses caras. Esses caras se escondem, esses caras, ninguém se cobra, ninguém fala nada. Não tem. É uma postura que, quando o Luciano está em campo, você vê uma postura de um cara brigador, um cara que se incomoda com a derrota. E não é coincidência, você vê, o meio campo apático. É. Você tira o Luciano, coloca o Daniel Alves de centroavante. A bola não chega no Brenner. O Brenner estava bem com o Luciano, quando um fazia, o outro fazia. E os dois tinham entrosamento, um abria espaço para o outro. Aí você perde um jogador de referência, um meio campo morto e um time inteiro sem vontade, cara. Então, assim, e com um técnico limitadíssimo no banco. Qual o resultado que você espera? Ah, não pode falar resultado, ninguém não gosta, a gente só vê resultado. Mas qual é o que pode acontecer com essa combinação de fator, cara? É isso que está acontecendo. São Paulo caindo pelas tabelas e todos os times se aproximando. Todos, né? Todos, sem exceção nenhuma. Essa rodada horrorosa. Ô, Junks, mas o Barolo tem razão, a gente está com dificuldade contra todos os times, mas mesmo na fase boa, contra os times que jogam mais fechados, a dificuldade era ainda maior. Eu estava assistindo ontem Inter e Fortaleza, dado o momento do jogo, o Fortaleza está com 75% de posse de bola. O Inter, um estilo de jogo muito parecido até com o que o Aguirre estava fazendo com o São Paulo. Joga a bola para os caras, joga fechadinho. Sim. Sim. Se der, faz um gol ali na frente, acabou fazendo 4 e tal, mas ou seja, o Inter deve vir com um time bem postado atrás. E aí, meu? Pois é, cara, eu pergunto. A gente tá esperando essa alternativa do técnico, né, cara? Começar com alguma coisa um pouco mais agressiva, alguma coisa com um pouco. Eu acho que o Luciano joga, é o que você falou. Eu acho deve que o Luciano jogar. Joga. E essa postura muda totalmente o time, né? O time volta a ficar com aquele conforto de dois atacantes e tudo mais. Mas, cara, precisa mostrar algo mais, Caio, é o que a gente falou, cara. Precisa querer, porque, assim, sai zica, mas psicologicamente não é uma final mesmo. Pessoal, eu concordo, não tem esse peso de final.
Mas moralmente tem, Jones. Então, moralmente, eu ia falar, a gente já está sem moral. Psicologicamente, perder essa liderança vai ser um baque. Então, assim. E às vezes o empate nem serve, porque o Galo pode passar, sim. Com certeza. Mas eu entendo pelo outro lado também, que a gente achava, que a gente se iludiu, que contra o Atlético Mineiro era uma final, 6 pontos, jogamos tudo aquilo fora, você lembra? Aquele programa, passamos o pano que perdemos galinha, aí na sequência falou assim, ganhar do Atlético Mineiro, mano, recupera, 6 pontos, eu preferia ganhar esse jogo. Ganhou, puta, foi lá, perdeu para Red Bull, Santos, todo mundo, jogou fora a gordura, então não adianta nada golear o Inter e depois empatar com, sei lá, Ceará, que vem por aí, tá ligado? Mas é que depois do jogo do Inter, se acontece uma vitória, cara, a gente vem com mais 3 jogos em casa, sendo que é Curitiba, Atlético Goianiense e o Palmeiras, que vai ser difícil. Deus queira que esse jogo aconteça, né? Porque se não acontecer, os caras ganharam a Libertadores e estão no Mundial, aí a gente nem joga esse jogo. Tomara que nem precisa jogar mesmo, né? Não, eu, cara, já sei lá, nem sei o que pensar mais também. Agora, ô Barolo, se tem um ponto positivo nisso tudo, vamos tentar levantar. Quanto mais um time ganha, mais próximo da derrota ele tá, né? Porque vai ganhando, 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 e ninguém ganha toda sempre. O Inter engatou a 6ª vitória seguida. A última vez que isso aconteceu na história do Inter foi 2006, quando eles ficaram 1 ponto atrás do São Paulo. O São Paulo foi campeão, eles vice. Então, se tem alguma coisa para ser a estatística, porque quanto mais um time ganha, mais próximo da derrota ele está. E a gente não está ganhando há muito tempo, mais próximo da vitória a gente está. Então, me apegando na estatística, depois de muito tempo, esse é um jogo que eu tô com fio de esperança. Se você me pergunta, puta, você tá puto com o São Paulo? Cara, eu não tô conseguindo ficar puto com o São Paulo, eu tô triste com o São Paulo, cara. O São Paulo tá me fazendo mal, cara. Eu tô pensando, sabe? Acontecendo um monte de coisa em casa e você com a cabeça no travesseiro pensando, se o Diniz tivesse colocado, não sei o que, cara, eu tô triste, chateado, cara. Impressionante, São Paulo acabou com o meu Natal, com o meu Réveillon, e em poucos dias já tá acabando com o meu 2021. Cara, eu acho que essa estatística, eu quero que você me explique melhor que tem que focar. Não, porque assim, vamos lá. Quanto mais tá ganhando, agora vai ter. Não, é que você concorda que matematicamente é impossível você ganhar todas? Ninguém ganha todas. Então o Inter, vem de uma sequência de vitórias, em algum momento eles vão tropeçar. Por que não contra a gente? E a gente vem numa sequência muito ruim, em algum momento a gente tem que dar aquele respiro, nem que seja aquele último respiro do coma na UTI antes da morte. Então, assim, por que não esse último respiro e aí recupera de vez? Então, estatisticamente falando, a gente tem uma vantagem sobre o Inter, entendeu? Eu entendi. É Nossa Senhora da Pequena Área que te escute. Você sabe que eu não consigo ficar preocupado com um time em si, assim, o Palmeiras, o Flamengo. É. A minha preocupação é o São Paulo. São Paulo, desde lá que estava com 7 pontos. O pior, eu falei lá atrás, o pior inimigo do São Paulo é o próprio São Paulo. O pior adversário do São Paulo é o próprio São Paulo. É a postura bunda mole, é o jeito covarde, é a entrevista que o treinador dá depois do jogo. O inimigo está dentro do Morumbi, o inimigo está dentro do CT. E essa mudança aí do comando, Barolão? Pegou também? Pegou? Tem coisa não, Deus, aí? Mas sabe o que eu penso? Eu penso o seguinte, ó. Você está falando de jogadores profissionais que jogam num grande clube, né? Você está falando do Daniel Alves, você está falando do Boa Fé, você está falando do Volta. Parte desse princípio, né? Exato. Se você ficou melindrado porque tiraram o Alexandre Pássaro e tiraram o cara da comunicação, sem dúvida, a ponto de você entregar um título de campeonato brasileiro que pode colocar esses caras na história do São Paulo, sinceramente, eu acho que tem que ir. Eu não quero nem pensar nessa foto. Concordo, mas... Se o cara ficou melindrado porque o treinador chamou ele de perninha e vai entregar o título... Não, mas isso, cara, assim, então, isso é que eu acho que não é... com novas caras sondando então, o sucesso é o que eu ia... momentâneo. É o que eu ia desenhar. O que, que eu acho, tá? Eu não acho que esse é o fator. Mas eu acho que a gente tem uma soma de fatores. Uma delas, a falta de capacidade do nosso treinador de variação tática. Outra delas, o machucado do Luciano. Outra delas, o fator psicológico de ter caído da Copa do Brasil. Outra delas, jogador, não sei se estão com os direitos de imagem em dia.
Mas vamos lá, eu vou construir um cenário para você. O time está lá, está bem, está tudo legal, aí muda toda a direção, saiu o pássaro. Aí, publicamente, os caras descartam o Raí. Sendo que, bem ou mal, eu acho que o Raí realmente tem que sair, porque, na média, o trabalho dele é fraco. São Paulo não acertou uma contratação dessas apostas. Não, então o trabalho do Raí é fraco, eu acho que realmente que ele tem que sair. Publicamente, os caras queimam a gente, ficam dando estrinha para jogador que não gosta desse tipo de coisa. Aí, uma coisa vai somando a outra com a briga. Quando você vê, é um ambiente, mas aquele ambiente que você estava 3 semanas atrás. Quando estava todo mundo indo para o mesmo lado, estava tudo dando certo, tal, tal, tal. Então, assim, eu não acho o dirigente é o culpado pelo São Paulo estar nessa má fase. Mas eu acho que dirigente em vestiário, quando o momento já não é dos mais, não ajuda em nada. Eu acho, inclusive, que pode ser um fator determinante. Eu já soube, eu não posso falar a fonte, de jogador que está inconformado com as palestrinhas. Eu não quero palestrinha, né? Agora, pô, não gosto, o jogador não gosta desse tipo de vestiário, é lugar de jogador, né? Não é lugar de dirigente. Repito, não acho que esse é o motivo do São Paulo estar mal, eu acho que é uma soma de fatores. Mas eu acho que isso atrapalha sim, cara, eu acho que isso atrapalha. Se tivesse brigando para ser rebaixado, com certeza iam colocar o dedo na ferida de alguém. Mas falando sendo um pouco advogado do diabo, vamos supor o seguinte, você trabalha num clube... Você trabalha numa empresa, eu gosto sempre de comparar com uma empresa, porque a gente sempre, é o mercado profissional. Sim, tem um... Você trabalha numa empresa que nos últimos, já foi grande, nos últimos anos é um fracasso. É uma equipe de vendas, vai. Você trabalha numa equipe de vendedores que é um fracasso, que não vende nada, que não bate meta, que só dá vexame, que perde para todas as concorrentes. É um vexame, é um vexame. Você é um vexame, você como vendedor é um vexame. Você como vendedor é patético. Você como vendedor é alvo de chacota de todas as outras lojas que vendem o mesmo material que você. Chega uma nova direção na sua empresa e você, como tem um monte de jogador, um contrato vencendo agora em dezembro. Você tem todas as possibilidades do mundo de bater a meta, pela primeira vez em 12 anos, de bater a meta, de vender mais do que todo mundo, de entrar para a história da empresa, de ter uma foto sua da empresa. Então, amigo, dane-se a palestrinha, dane-se o dirigente, eu quero vender, eu sou profissional, eu sou vendedor, cacete, eu quero vender, eu vou calar a boca de todo mundo que está me acusando que eu sou corpo mole, todo mundo me acusando que eu sou frouxo, eu vou vender, eu vou pegar esse produto aqui e vou vender, não interessa se tem palestrinha, não interessa se o treinador é ruim, não interessa se o cara é mascarado, se estão me devendo salário, eu vou entregar a porra desse título aqui, eu vou vender. Eu tô falando isso, não é eu, Rogério Barolo, faria. Qualquer eu concordo. Sim, isso, também. Cara. Você acha que um cara também. Como o Daniel Alves está preocupado se tiver com direito de imagem atrasado ou se tem palestrinha no vestiário? Ele quer calar a boca de todo mundo. Esses caras são movidos a desafio. Esses caras que eu digo, os vencedores, né? Os bunda mole não são. Os bunda mole se desafiam e peidam na tanga. Mas eu tô falando, esses caras que querem alguma coisa, não pode se entregar um título por causa de palestrinha, por causa... Pô, vocês têm um Muricy agora que chegou, você tem um presidente novo. Cara, se eu sou um profissional, eu quero mostrar serviço pra esses caras, velho. Reinaldo tá acabando o contrato, Daniel está acabando o contrato, Juanfran tá acabando o contrato, Hernandes tá acabando o contrato. Um monte de gente tá acabando o contrato, cara. Eu vou mostrar pra esses caras aqui que eles têm que ficar comigo. Eu sou importante nessa porra. E só pode ser importante. Carimbar que eu sou importante sendo campeão. Vendendo produto. Depois de 12 anos eu vou conseguir vender um produto que eu nunca vendi, entendeu? Não, concordo. A teoria é essa. É óbvio que é essa, Barolo. É óbvio. Assim, não tem como pensar que não tem que ser isso. Óbvio que é isso. Agora, falta mas, pouco. Só pra concluir. Não é que precisa desse agente da transformação. É mais um mês, né? Cara. É um mês. Precisa ser agente da transformação. Só para concluir. Você imagina se os jogadores do Santos tivessem essa cabeça do São Paulo que você está supondo aí uma tese. Você imagina? Os caras que não têm presidente, que não recebem salário, que não puderam contratar, que tiveram surto de Covid. Você imagina os jogadores do Santos se tivesse essa mentalidade que supostamente os jogadores do São Paulo têm. Aí, você tem razão. Né? Tem razão. Acontece que a pressão no Santos é muito menor que no São Paulo, né? A gente... vive nesse loop infinito de pressão, de porque, vamos lá, você fala dos 10 anos lá. Nesses 10 anos, já passaram todos os treinadores, já passaram todos os jogadores, e sempre na hora H, o São Paulo tá caindo. Por quê? Porque existe um fator em comum. Qual é o fator em comum? É o conselho, é a diretoria, é a mesma história, Barolo. Não dá para colocar na culpa desses 16 caras que estão jogando só. Não, mas faz 8 anos que é a mesma história. 8 anos que a gente chega, tá com o nariz lá e...
O problema é a mentalidade, cara. Isso, A mentalidade que vem desses conselheiros, que vem da direção, que vem quem cobra, ninguém. A mentalidade perdedora. É a mentalidade perdedora que ninguém cobra, que ninguém é cobrado. Se eu sou presidente do São Paulo hoje, eu vejo uma entrevista que o Diniz deu depois do jogo contra o Atlético Paranaense, eu mando ele embora na hora. Eu digo para ele, você não precisa aparecer mais. Se você ouve um treinador dizendo que foi um futebol digno de líder do campeonato, o que, que você. Meu, eles vivem fora da realidade. Ah, falta. Caio. Não, faltam 8 jogos, não faz. Cara, ontem eu mandaria ele embora se perdesse. Juro por Deus. Juro por Deus. Jura? Tava perdendo o jogo. Faltando 8 jogos. Eu falei, tem que mandar esse cara embora. Tem que mandar esse cara. Tem que fazer a obra. Mas a gente precisa de alguma coisa. A gente não pode perder esse título, meu. Não pode, não pode. E tá escorrendo. Faz alguma coisa alguém, cara. Que seja. Então, tô falando em gerência, vai o Muricy no vestiário, vai o Casares também da não sei, alguma coisa tem que ser feita, também cara. Acho. Alguma coisa tem que pra ser feita. Isso que, eu acho o seguinte, que eles têm medo, o Muricy, o Casares têm medo de apertar esses caras, eles espanam. Porque já viu, né? Apertou eles, já espanaram. Já espanaram. Então, só que o seguinte, tem que arriscar espanar, porque já está espanado. Já está perdido o campeonato. O campeonato está sendo perdido. Se não fizer alguma coisa, eles vão pecar por omissão. Eu prefiro que o PEC, por exagero, por fazer alguma coisa, a gente errou, tomou uma atitude e erramos. Os caras peidaram na tanga e aí perderam o campeonato. Eu prefiro que seja assim do que ficar omisso. Ah, não, também. Não vamos cobrar muito, senão eles vão ficar melindrados. Ah, vamos ficar aqui na nossa. Eu prefiro que o PEC agindo do que se omitindo. Pô. Eu também. E é por isso que eu falei que ontem, óbvio, eu estava no calor do jogo, estava louco aqui em casa, chutando tudo. Ontem, no intervalo, eu acho que eu mandaria o Diniz embora. Aí com o empate, você ainda... Ah, se os jogos de amanhã... É, no fim, os jogos de amanhã já se ferraram todos. O Palmeiras já ganhou, o Flamengo já ganhou todo mundo. Então, já não faz diferença. Não, precisa ganhar do Inter, né, Caião? Precisa dar a resposta. Essa é a sobrevida do cara. É, o Jux tem razão. Não adianta mandar o técnico embora agora. Já era para ter mandado lá contra o Mirassol. Exato. Agora é tarde. Agora não vai. Deixa acabar nada. A obra de merda completa. E exato, mas o que eu estou falando, Jukes, é assim: você não pode ouvir uma entrevista do cara que me deu depois do jogo não, e não tomar nenhuma providência. E não tomar nenhuma providência. Chama esse cara na salinha dele e fala: filho, você fuma pedra, você é louco. Que merda que você está falando, que não vale resultado. Como não vale resultado? Sabe, alguma coisa tem que ser feita, cara. Porque o campeonato a gente está perdendo. Isso eu concordo 100%. Jogo após jogo, entendeu? Concordo. Não, e assim. Sabe o que é mais louco dessa história toda, cara? Você olha a tabela, o São Paulo é líder do campeonato. O São Paulo é líder, é o primeiro, é o que está um ponto na frente. O São Paulo não precisa de 7 pontos na frente para ser campeão, precisa desse único ponto que a gente está. Aliás, nem precisa. Pode empatar, se tiver mais saldo, é campeão. E eu não vejo um São Paulino confiante, cara. O que é, cara? É a postura? Tentem me explicar, porque assim... Todos os São Paulinos que eu converso, hoje até encontrei um amigão meu São Paulino, o cara, meu, desolado, fala, cara, eu tô fugindo de rodinha de novo, sabe? Eu encontrava a roda de amigos, eu olhava a rodinha e já fugia, porque eu não queria falar de futebol. Aí voltei todo orgulhoso, agora eu vi uma rodinha, meti a minha máscara e ia lá falar merda. Tô fugindo de novo, e o São Paulo é líder. Cara, eu não sei, mas eu vou te falar, eu acho que talvez 3 motivos podem pesar nessa decisão, cara. Eu acho que a falta de atitude que a gente está falando, esse pecar por uma omissão, por vontade, por ter esse tesão de jogar. 2, pelos anos na fila, né? Porque ninguém está confiante, porque, porra, meu, 8 anos na fila não dá confiança em ninguém, né? Então, convenhamos. E o terceiro é um discursinho meio cético, né? Como é que você vai ser confiante no negócio? Você vai ter que falar sempre essa negatividade, porque até ganhar, meu amigo, você não pode nem brincar nisso. Você vai fazer o quê? Você fala que você está confiante. Porra, se a gente estava confiante médio, a mas 7 pontos muito, na frente, eu estava apenas confiante, faltava muito. A gente falou, agora um por puta, mano. Eu não sei, eu também não estaria no lugar dessa turma, não. Eu também sou dessa turma que não tô, não. Já era, Barolo, é para ter esperança. Não, vou acreditar até o último minuto, pelo que você falou, é líder. Mas eu acho que além desses fatores que o Junks falou, tem um muito importante também, é o tamanho da ilusão que esse time deu. 7 pontos na frente, você assiste um programa de esporte, você vai ver aqueles matemáticos, os comentaristas de Google. Nunca nenhum time que abriu 7 pontos e não sei de onde perdeu.
Nunca nenhum time que nessa rodada faltava. Aí você vai ganhando confiança, você vai ganhando confiança. O time perde do Corinthians, você tem. Os caios fica, da vida, né? A Lua nunca fica, cruzou com Marte nessa hora. Você fica baqueado quando perde do Corinthians, mais ou menos. Aí atropela o Atlético e fala: não, vai dar, pô. Ah, esse time não. O time que jogou contra time de meia verde, na Lua cheia, minguante, nunca perdeu o campeonato. Você vai acreditando em tudo, até pela fase de desespero que a gente está. Eu não, eu não. É bem isso. Então eu acho que soma tudo isso, cara. Você, pelo histórico, pela bunda molice dos caras, pelo histórico recente, por tudo, entendeu? Pela mentalidade perdedora. Todo mundo, quando, mesmo na fase boa, tinha sempre um que eu vejo os comentários no canal lá nas minhas redes sociais. Sempre alguém falava assim: ah, calma, calma, que uma hora não dá pra confiar. Calma, calma, eu não vou me iludir, já me iludi. Sabe, eu acho que é muito isso, a gente fica com o pé atrás, sim, cara, sempre. Mas eu acredito, eu acho que dá para ganhar esse campeonato ainda. Você vê a qualidade. Ó, o Flamengo tá sofrendo para ganhar do Goiás aqui, fez um gol no sofrimento. O time do Inter também, ontem, empatou 2-2. Não tem nenhum time espetacular, que você fala, nossa, vai atropelar o São Paulo, mas não tem, cara. É só esses caras jogarem um pouco do que eles estavam jogando que a gente conquista esse campeonato, cara. Nunca teve. O problema é que tá todo mundo na ascendente e a gente na descendente, né? Todos os rivais estão jogando melhor do que estavam, Sabe aquela teoria que você perde o campeonato, ganha o campeonato nas 10 primeiras rodadas e perde nas 10 últimas? É isso que tá acontecendo com São Paulo. É isso. Bom, espero que não, né? Mas vamos lá. Junks, bola cheia e bola murcha da semana. Puta, cara, tá difícil, né, cara? Essa semana foi osso. Essa semana foi... Não sei, cara, você consegue... Não sei, ó, eu vou dar uma bola cheia aqui, polêmica, porque eu acho que depois de tudo que os caras falam, o Tietchan vai lá e faz o gol. Acho que precisa ter pelo menos confiança e acreditar no seu próprio trabalho. Goste ou não goste do cara, seja o que seja, passou tudo isso aí, todo um boatarinho enchendo o saco, o cara foi lá e pelo menos arrancou um pontinho pra gente. E o bola murcha, cara, eu acho que o senhor Volpi contra o Santos, acho que ele poderia ter feito algo um pouco melhor. Esperava um pouquinho mais dele nesse momento decisivo, para ser sincero. Faz toda a diferença, você sabe. Então, vai aí, mas confio no cara. Então, vamos lá. São Paulo, Inter, Morumbi, quarta-feira, 21h30. Barolo? 6-0, tá bom demais. 6-0 é goleada. Acho que vai ser 1-0 pro São Paulo também. Também, 1-0 pro São Paulo. Acho que eu vou de 2-1, porque a gente vai sem o Arboleda, e aí fica um pouco mais vulnerável aí pra tomar gol. Cara, não sei se a gente faz 2 gols no Inter, não, cara, pela primeira vez. Agora vai. Vamos supor que um de nós acertou o placar, hein? Aí tem São Paulo e Curitiba, sábado, 21 horas, Morumbi de novo. Seu placar. 3-0 pro São Paulo. Curitiba trocou de treinador, endureceu o jogo do Vasco do Vanderlei Luxemburgo. 1-0 também. É, 1-0. O Vasco do Vanderlei Luxemburgo. Mas tava bem. Tava morto. Vamos falar do campeonato. Ele tava morto. E aí com o Luxemburgo chega a resposta. O técnico novo colocou todo mundo lá dentro. Não, do Curitiba pode ser. 2-1 São Paulo do Curitiba. Bom, e você? Comenta aí com a gente, lamenta aí com a gente, tá confiante? Alguém ainda tá confiante? Escreve aí. Senhoras e senhores, vão participando agora, mandem suas perguntas aqui, depressivas e de crença. Vamos ler, vamos participar, dá para acreditar, mas vamos com calma, pé no chão. Manda aí, galera. Mete o Luan na zaga, o time começa a encaixar um pouco melhor, por que não tentar começar assim, faz 1-2-0 e volta e põe um zagueiro? Vocês acham loucura? Cara, eu acho que o São Paulo jogou, quando ele fez isso, nas vezes que ele fez isso, ele jogou com adversários fracos, cara. Lanús, jogou com os adversários. Ontem, se o Atlético tivesse um pouco mais de qualidade, teria vencido o jogo. Porque vira uma bagunça. Não é só improvisa ali um cara na zaga, vira uma bagunça. No final do jogo tem 300 atacantes, não tem nenhum meia de ligação, vira uma zona, entendeu? Se o time organizado, teoricamente organizado, já tem dificuldade, você imagina no Bumba Meu Boi. Porque a sensação que eu tenho quando ele tira o zagueiro e coloca o atacante é o Bumba Meu Boi. Ah, vai de qualquer jeito, tá perdido mesmo. E aí, depois dos 30 minutos, ele coloca o Carneiro ou o Trevis para cruzar a bola na área, entendeu? Eu acho arriscadíssimo. O Rodolfo Mauro tá perguntando aqui para mim: Caio, qual é a sua superstição para quarta para a gente fazer junto? Cara,
Eu já estou tão desesperado de tudo que eu tentei não está dando certo. É verdade, tudo que eu tentei não está dando certo, que eu estou no interior. Eu vou sozinho para casa quarta-feira em São Paulo assistir o jogo sozinho no meu canto com a camisa que o São Paulo foi campeão brasileiro em 2006. Se vai dar certo, não sei. Não sei. Se der certo, a gente volta aqui e conversa semana que vem. Mas é isso que eu vou fazer. Vocês têm alguma superstição aí? Vai ter alguma tentativa? Nesse momento, não, meu amigo. Tentei achar uma nova camisa da sorte. Chegou um momento que parou com tudo e eu parei também. O Laureano Barolo, ele está perguntando aqui. Pergunta para o Barolo, se o Luciano não jogar, ele deve jogar, tá? O Luciano deve jogar. Mas se o Luciano não jogar, o que você faria? Qual esquema você entraria? Cara, o Luciano vai jogar, mas eu acho que tem que jogar com o atacante do lado dele ali, cara. Tem que jogar com o atacante do lado do Brenner. Senão, ó, põe o Paulinho, põe um cara, mas tem que colocar um atacante. Não o Daniel Alves, o centroavante, nem o Tietchan. O São Paulo precisa vencer, cara, precisa ganhar. Mas a gente não vai precisar disso, porque o Luciano vai jogar. Hoje já está bem, as informações que nessa segunda-feira ele já está muito melhor. As chances dele jogar são grandes. Mas muito dificilmente ele vai ficar fora. Tá. O Danilo Pessoa, ele pergunta sobre o material da Adidas para 2021. Ele seria lançado em março para as finais do Campeonato Paulista, camisa 1. Ia ser lançado também pela primeira vez o São Paulo, desde que fechou com a Adidas de novo, o São Paulo passou a ser clube de ponta da Adidas. Porque, incrível que pareça, a gente não era, tá? E não em termos financeiros, mas em termos de desenvolvimento. Então vai ser lançado também uma coleção feminina completa, inclusive com agasalho, já saiu tênis. Então era para ser lançado agora em março. Não sei se eles vão manter o calendário, porque mudou tudo e tal. Talvez para o começo do Campeonato Paulista. Junks, Bruno e Tronco, a falta de ritmo do Luciano pode atrapalhar? Se ele não tiver 100%, você escalaria ele desde o começo? Ah, Caio, eu acho que pode atrapalhar um pouco do que ele estava jogando, sem dúvida. Estava no auge, estava voando, mas é uma peça de muita qualidade, cara. Acho que tem que contar com ele, mesmo sem o ritmo ideal. E eu escalaria ele 100%, sim, na quarta, cara. Acho que não tem o que poupar, não tem nada, cara. Não tem nada a perder. Tem que ir para cima para golear. Ô, Barolo, o Arão Caravelas está te mandando um abraço para a gente, na verdade, lá de Stuttgart, da Alemanha. Ó. Um abraço. Que irado, puta empolgação. Ó, o Éder pergunta, Caio, será que o Bruno Alves e o Juanfran não daria conta na quarta-feira? Pelo que eu entendi, o Éder quer o Juanfran na zaga. Vocês fariam isso? E coloca o Igor Vinícius na lateral? Cara, eu acho complicado fazer um teste que eu não sei se ele já treinou, né? Eu não sei se ele já treinou, então acho que eu não faria isso, não. Ele não tem nem coragem de, nesse momento, inventar o Juanfran, sendo que ele sempre joga com o Diego Costa, com o Léo e com os outros dois. Porra, seria execrado se não desse certo. Eu acho que é muito arriscado. O único cara que ele arriscaria na zaga é o Tietchan. Gugu, é o Tietchan. Gandula, é o Tietchan. Porteiro do prédio dele é o Tietchan, mecânico é o Tietchan, o resto ele não vai improvisar não, duvido. O Júnior está perguntando se eu ainda acredito no Carneiro ou já passou a fase. Olha, eu confesso que eu acho que o Carneiro não vai ser o novo Ibrahimovic, mas eu ainda acho que ele pode ajudar mais do que ele ajuda. Precisamos de um ponta? Precisamos, mas agora... uma boa pergunta aqui para o Junks. O Arthur Carmelo pergunta se você renovaria com o Juanfran. A gente falou isso, até o fim do ano eu renovaria, precisava ver a questão do salário, né, um pouquinho mais enxuto, mas eu não vejo ele como problema não, velho, eu vejo ele como solução, não vejo ele tremendo muito mal em campo não. Eu renovaria sim, até dezembro do final desse ano. Não, tá todo mundo falando aqui que o Juanfran não é improviso, que ele jogava muito no Atlético de zagueiro, claro. Mas aquele não treinou, não treina, né? Não contra treina. Esse. Eu sei que ele jogava de zagueiro, jogou até de lateral esquerdo lá, mas não isso treinou. Isso em 2014, 2015. Falta entrosamento. Uma pergunta seca aqui. Felipe FC 2020. Vocês acreditam no título, Barolo? Eu acredito, cara. Eu acredito que o São Paulo é líder, não tem nenhum time sensacional. Não tem... Eu acredito no time ainda, no título ainda. Vou acreditar...
Enquanto, mesmo se perder a liderança, eu vou continuar acreditando que está tudo embolado. Por que não, São Paulo? Mas tem que mudar a postura, né? Se não mudar a postura... Junks, acredito, mas não acho favorito nem longe disso. Eu acredito no título, mas eu acho que vai depender muito. Se bem que toda semana a gente fala isso, né? Vai depender do próximo jogo, do próximo jogo, do próximo jogo, e nunca chega esse próximo jogo. Alguém pergunta aqui, Daniele Zangela De Boni. Você venderia o Brenner para trazer o Caleri? Ah, pelo amor de Deus, esquece esse Caleri aí, pelo amor de Deus. Passado, a gente vai focar no futuro. Ver outros jogadores na América do Sul. Tem tanto jogador bom na América do Sul. Por isso, esses desempenho para trabalhar. O Caleri teve aquela passagem lá 8, 10 anos atrás. Esquece. Sem paciência. Ah, uma pergunta aqui. O Gabriel Novas fez o primeiro gol, né, pelo Bahia semana passada. Estão perguntando se ele é pior que o Trellis. Eu perdi aqui quem perguntou. Acho que não, né? Pior que o Trellis, esse copo de água aqui não é pior que o Trellis. O Trellis nem viajou para o Paraná. Nem viajou, não foi nem relacionado para o jogo contra o Atlético. O P. Messias pergunta se ganhar a quarta alivia a tensão das últimas semanas. Cara, eu acho que a única forma de aliviar um pouco a tensão das últimas semanas é ganhar a quarta. Com certeza. É a única forma. Se não ganhar, o bicho vai pegar. Acabei de ver que vai acabar a bateria aqui do meu computador. Vou fazer mais uma aqui, aí a gente manda uns abraços. Ó. Barolo, você acha que o Muricy consegue dar um gás para esse time? Eu acho que o Muricy está se mordendo para tentar dar um gás para esse time. Só que aquilo que a gente conversou no primeiro bloco, eu tenho medo que na cabeça do Muricy, do Casares, os caras pensem assim, meu, se a gente apertar esses caras, eles espanham. Então vamos deixar do jeito que está. O Muricy nem viaja com o time, você sabe, né? Por causa das comorbidades que ele tem, ele nem viaja com o time. Imagina que ontem no vestiário, ele fosse entrar no vestiário lá, dar um esporro em todo mundo, ele nem viaja com o time. Peraí. Bom, Junks, acaba o bloco aí, porque meu computador vai acabar, eu tô sem a fonte aqui, senão vai cair tudo. Senhoras e senhores, vocês que participaram, obrigado pelas perguntas. Vamos que vamos, tem Inter, depois tem Curitiba, dá para acreditar. Vamos em frente. O Resenha Tricolor vai chegando ao final. Obrigado a você que nos assiste. Gostou, dá um like. Não gostou, dá um dislike. Importante é participar. Junto, quer mandar um abraço para quem? Eu já mandei todos os abraços na live aqui. Então, tá abraço. Bom. O Dani mandou uma sugestão aqui para o André Martins também. Vai um abraço aí para a turma e para todo São Paulino que ainda acredita, mas com o pé no chão. Valeu, tio. E você, Barolão, quer mandar um abraço para quem? Ah, para todo o São Paulino que está sofrendo, está angustiado, vendo os rivais comemorando e subindo embalados atrás da gente, mas que ainda acredita e vamos junto, vamos acreditar até o final. Até porque não tem outro jeito, né? Amém. É que assim, por um lado também, vai, para terminar com uma mensagem de esperança. A vida do São Paulino estava tão difícil, tão dura, que a gente não poderia ganhar um título com 7 pontos de diferença, né? Para sair da fila tem que ser com sofrimento, vai ter que ser, então que seja, que assim seja. Amém. Beijo do Magro, até a próxima semana. Valeu, senhores. Falou.